Portugal pesquisa ela tem que ir agora e depois sobre isso que é isso o curso na Rio Espanha por dia lá das lá sobre isso sobre o dia se eu não fosse a no Brasil lá o curso dela né Portugal Turn it off right now. Yeah, go spin it here. I want you to turn it off right now. Go spin it because yeah. Oh.